elas são super charmosas e deixam a decoração ainda mais bonita. São vários os modelos, tá? Desde as floreiras a gente consegue plantar diretamente plantas, flores ou até mesmo uma horta. E também tem as floreiras com prateleiras para você enfeitar com vários vasinhos de plantas. Não esquece de curtir o vídeo se você gosta desse tipo de conteúdo. Aproveita, se inscreve aqui no canal e comenta aqui pra mim o que você mais gosta de pesquisar sobre decoração. As floreiras de madeira e de chão podem ser utilizadas tanto em áreas internas quanto em áreas externas. São vários os formatos, o tamanho e a versatilidade é garantida. As floreiras em formatos de carriola e vagão fazem muito sucesso porque elas são absolutamente encantadoras. São ideais para enfeitar o jardim de uma forma lúdica e muito delicada. Os modelos industriais de madeira e ferro exalam modernidade e muito estilo, são perfeitas para usar nas áreas internas. O formato retangular ele é tradicional e as floreiras podem ter diferentes medidas de profundidade, sendo escolhida de acordo com o tipo de planta ou flor que você deseja plantar. Os modelos verticais com painel embutido são super sofisticados e você também pode aproveitar para instalar algumas luzes e criar uma iluminação muito bacana direcionada às flores e plantas que vão se destacar à noite no jardim. As floreiras menores podem ser utilizadas em duplas e você pode escolher modelos com diferentes bases e alturas e como elas vão ficar suspensas, elas vão se destacar ainda mais no jardim. Outro formato que é o queridinho na hora de arrumar o jardim é o floreiro em forma de escada. Os diferentes níveis podem criar um efeito cascata de flores e uma mistura de cores lindas e vibrantes. Os modelos rústicos têm um acabamento mais natural e você pode utilizar até mesmo caixotes para fazer as suas floreiras coloridas ou não. Conta aqui para mim nos comentários qual modelo que você mais gosta, se são modelos rústicos ou modelos mais modernos. E temos mais modelos de floreiras verticais de chão com vários andares para acomodar muitos vasinhos de flores. Com o ligamento entre as prateleiras em X, o design vai se destacar muito mais. Madeiras claras e escuras dão um tom mais natural ou mais sofisticado a essa floreira. E o modelo vintage é encantador, enquanto o modelo moderno chama atenção pela sofisticação. Os modelos com design ripado ficam ótimos nos cômodos internos, lembrando sempre de colocar as plantas e flores em um local que vai oferecer as devidas condições para que elas sobrevivam, tá gente? Para plantas maiores, como espada de São Jorge, o ideal é escolher uma floreira com uma maior profundidade. Dessa maneira, você garante aí o equilíbrio visual incrível. As floreiras com mais 3 níveis são as mais procuradas. Muitas pessoas escolhem decorar apenas com plantas sem o multicolorido das flores. Mas o contraste entre eles é único, gente. E olha esses tons de verde com a madeira que também fica sensacional. E nada mais natural do que uma floreira em formato de tronco. Você pode usar vários modelos para montar o seu jardim de uma forma muito mais criativa. E ela pode ser ainda mais funcional, tá? As floreiras embutidas nos bancos ou no jardim mesmo, um banco aí criado a partir das flores, vai criar um espaço confortável na área externa para você sentar e apreciar a vista. E olha que chique, gente, essa floreira com uma estufa. Um formato é... Em formato de casinha, ela chama atenção tanto pela delicadeza quanto pelo design e também modernidade. É uma prateleira na parte de baixo, vai criar esse espaço aí para colocar mais vasos e mais plantas e deixar sua floreira ainda mais bonita. E a madeira pinus, ela traz esse visual super clean, super natural, que é ideal para quem busca uma decoração mais simples, porém rústica, e vai deixar aí todo esse ambiente mais aconchegante e charmoso. Dos caixotes reutilizados até os modelos mais trabalhados e bem acabados, como a madeira nobre, o charme é o mesmo. Cada floreira é única, mesmo quando feita aí com o mesmo tipo de madeira, por isso cada corte tem veios únicos, manchinhas únicas e tudo isso deixa o visual da sua peça mais personalizado. Nada mais bonito do que um jardim ou um hall de entrada com muito verde e muito capricho em cada detalhe. As floreiras decorativas também agregam muito nos cômodos internos, integrando a decoração com todo o seu charme diferencial, levando mais verde para o interior da sua casa. E eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Já me conta aqui embaixo quais foram os modelos de floreira que você mais gostou ou se tem algum aí na sua casa, tá bom? Eu te aguardo aqui nos próximos vídeos. Um abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!